É, Street Fighter era um pouco mais suave, né? Mortal Kombat que era total explícito, assim, né? Arrancar a cabeça do cara com a espinha dorsal do brother, assim. Praticamente TV Cultura. Caralho. Ratinho. Eu admito que eu fiquei tipo, meu Deus, o que está acontecendo? Sim. É, do tipo, eu não... Meu Deus, o que está acontecendo? É, tipo assim, quando você acha que já bateu o teto, eles vão lá, derrubam o teto que você achou que bateu e derrubam de novo e de novo. E você fala, o que está acontecendo? Tem uma pergunta. Vamos lá. Se um druida vira uma vaca e você tira o leite da vaca. Ok. Depois que o druida volta a ser humano, o leite continua lá? Ou vira tipo pergunta, mijo? Eu tenho uma pergunta a mais, então, antes da gente... Será que nessa época que a gente tá em crise aumentou o número de sugar babies? Ela está fazendo as perguntas certas. Cara. Porra. Nossa. Não sei. Isso aí é uma questão muito sociopolítica. Será que tem um gráfico disso? Se você se interessou pela Caravana do Absurdo, acesse o link do Catarse na descrição deste vídeo.